Bora, Sara. Café da manhã foi nem digestão ainda. O Sérgio coloca a gente fazer trilha. Temos aqui uma outra cachoeira, perto do lugar onde a gente está ficando. O pessoal está dando uma arrumada legal aqui que comprou. Viemos fazer uma visita aqui, dar uma passada, uma passeada, né? É a cachoeira. Já acampei outras vezes aqui também, lá do outro lado, né? Pela que é a casa amarela lá. A cachoeira aqui é muito boa. Acidente. Tem outros aí pequenos. Sara, tô contemplado. Música.